Olá pessoal, estamos começando o nosso quarto agito cultural quaresmal. Muitas dicas interessantes para você aproveitar bem o seu fim de semana neste período de quaresma. Então não vamos perder tempo, roda a vinheta aí, edição! Para começar o programa de hoje, eu trago para você duas dicas bem legais. Você gosta de ler, eu tenho certeza disso. Se não gosta, comece, crie o hábito da leitura. Rapidinho você vai ler uns 10 livros por ano, não é não? Então, nesse período da quaresma, é super importante a gente ler livros que nos edifiquem, que tragam uma mensagem importante e fundamental também para que a gente possa viver bem esse período da quaresma. O primeiro livro fala de um santo padroeiro da cidade do Rio de Janeiro. Quem é? Você não sabe? A gente deixou até de fazer acredito cultural para trazer para você todas as informações da trezena de... Exatamente, São Sebastião. E o padre Jefferson Mengali lançou esse livro aqui na Igreja dos Capuchinhos, exatamente, a Basílica Santuário de São Sebastião na Tijuca, no dia dedicado ao padroeiro da nossa arquidiocese. São Sebastião, o mártir que desafiou o imperador ao se declarar soldado de Cristo. Essa é a primeira dica de leitura. A segunda dica, você já conhece, ele também é um sacerdote bem conhecido, autor de best-seller com mais de 3 milhões de exemplares vendidos, padre Reginaldo Manzotti, lançando seu livro Combate Espiritual no Dia a Dia. Esse aqui tem tudo a ver com a quaresma, né, minha gente? Porque, olha, a gente tem que rezar muito durante esse período para que a gente passe por esse tempo também. Agora eu vou fazer uma promoção especial para você. Nunca fizemos isso aqui no Agito, mas se você quer participar e quer garantir este livro aqui, ó, de São Sebastião, do padre Jefferson Mengali, acessa nossas redes sociais, vai no nosso canal do YouTube e a frase mais criativa com a palavra São Sebastião vai garantir o livro. A gente vai mandar para a sua casa. Deixe nos comentários do Facebook, deixe no Twitter da Web TV Redentor, deixe também nos comentários do YouTube, nosso canal do YouTube, e inscreva-se no nosso canal. Você precisa estar inscrito lá nas nossas redes sociais todas e deixar lá sua frase criativa para levar esse livro para casa. O teatro também é um local muito interessante para que você possa fazer a sua reflexão dentro de vários contextos desse período da quaresma. E a gente quer convidar você aí até o CCBB Rio, onde está em cartaz a peça Grandes Sertões Veredas, de Guimarães Rosa. E você pode curtir com a família e com os amigos, lembrando que o CCBB Rio fica na rua 1º de Março, no centro da cidade, e funciona de quarta a segunda. Totemo não gosta. Quem muito se evita, se convive. O diabo existe e não existe? Dou o dito. Abre anúncio. Essas melancolias explicam ao Senhor. O diabo vive dentro do homem, nos crestos do homem. Continuando a série de filmes indicados pelo nosso consultor cinematográfico, padre Renan Feres, eu quero indicar para você essa semana o filme Como Estrelas na Terra. Você deve ter visto que eu dei uma olhadinha para cá, né? Porque o roteiro fica aqui no chão, fica aqui na mesinha que tem aqui embaixo. Então, Como Estrelas na Terra é um filme que fala sobre um menino com dislexia e a sua relação com o professor. Um professor que entende o seu aluno e trabalha para que ele não viva num sistema opressor, que ele aprenda de forma criativa, dinâmica, interessante e se sinta cada vez mais acolhido. É um filme que trata do amor e aceitação. Longa-metragem fundamental para se assistir nesse período da quaresma com a sua comunidade, com a sua pastoral, com a sua família e seus amigos. Não deixe de conferir Como Estrelas na Terra. Confere um pouquinho aí do filme. Na última sexta-feira, a Rádio Catedral recebeu uma visita excepcional. A cantora Ziza Fernandes, que está lançando seu mais novo EP, e a Daniela Oliveira conversou com ela essa semana. Conversou, produção? Vamos ver. Confere aí, a Dica da Dani. Oi, gente, tô aqui pra mais um Dica da Dani no programa Agito Cultural do meu amigo Rafael Freire. Mas, atenção, atenção, quem dará a dica hoje não sou eu. Ela, diva maravilhosa, Ziza Fernandes. E
E aí, Ziza, qual é a dica? Dica da Dani, Ziza, é o seguinte, o livro novo de Fernandes, Leveza Feminina, uma força imbatível revestida de delicadeza. Olha, pra você mulher, ou pra você homem, ou pra você dar de presente pra sua mulher, ou pra você dar de presente pra quem você ama, não deixa de ler, tá lindo, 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 é uma trajetória de 28 dias, são 28 crônicas pra você ler sobre aspectos especiais da vida que vão te trazer mais leveza, e eu vou torcer pra você gostar, e eu vou vir aqui fazer ponta no canal aqui, dica da Dani Ziza. Tá, e onde que os nossos telespectadores internautas podem encontrar o livro? loja.cancaonova.com ou em qualquer revistinha porta a porta, algum representante, alguma livraria do país, vai dar certo, pode pedir que chega rapidinho. Gente, essa dica é imperdível, tá? Beijo, Rafa, beijo pra vocês. A gente volta no próximo programa. O Agito Cultural vai ficando por aqui, mas na próxima semana a gente volta com mais um programa na Web TV Redentor. Não deixe de curtir a nossa página no Facebook, siga-nos no Twitter, continue se inscrevendo aqui no nosso canal do YouTube, já passamos de 11 mil inscritos, louvado seja Deus por isso. E claro, contribua com a Rádio Catedral. Ligue para esse número que está aqui embaixo, contribua com a nossa rádio, dessa forma você vai estar colaborando também com todo o sistema de comunicação da Arquidiocese do Rio de Janeiro. Olha a ambulância. Oremos. Vamos seguir então. Na próxima semana a gente volta com mais um Agito Cultural. Grande abraço, curta na paz.